Estreitão, meu. É, não dá pra você ver muito na frente. Tem que gravar aqui assim. Aê, tamo indo, tchau, I. Tá pô, Bruno, você é doido? Não, mano. É pro bagulho aí. Não quero. Aperta. Segura. Aperta. Não Tá quero. folgado, né? Aperta. Vou contar até 10. Você aperta. Olha lá, a altura. É, a altura aí. Olha a hidrelétrica de Itaipu. Olha lá, agora é nóis. Pra cá, mãozinha no alto. Vai dar umas quebrão. Caralho, velho. Nós quebramos, você é doido. Você é doido, mano? Tranco da porra. Só os quebrão, velho. Tá louco, velho. O bagulho vira ali do nada, assim. Nossa, mano, eu pensei que o bagulho ia pra esquerda, foi pra baixo, pra direita. Foda. Passado. Vai quebrar. Ai, deu. Caramba, essa foi da hora, hein? Away goes back. See the champion. Muito louco. Acabou. Tchau. Agora acho que a gente vai comer alguma coisa e depois vamos pro... Olha, ver aqui o... Vamos morar... Olha ele aí. A pizza. Eu amo a pizza. Eu quero a pizza. Eu também.